TV Artilheiro, Campeonato Brasileiro, Série C. Autoriza o árbitro, saída do Fortaleza, que jogaço enorme! Lá vai o paraguaio de pé esquerdo, cruzamento, desvia do Nando! Sempre no lugar certo, cruzamento perfeito do Echeverria. São 15 minutos do Frasqueirão. Pé direito, levantou, goleiro esperou. Gol! De cabeça! Jones Carioca, cruzamento. Vai tentar ajeitar o Nando. Caiu, pênalti! Cometido pelo Lima. Pênalti em cima do Nando. É pênalti pro ABC. Autorizando a cobrança. Lá vem Jones Carioca com tranquilidade. Vem de pé direito. Erivelto! Erivelto pegou! Acertou o canto, foi lá embaixo e pegou o pênalti! Ó, pegaram lá o Jota, hein? Pegaram o Jota. E tá expulso o Pio, que já tinha amarelo. Aliás, tinha levado cartão amarelo há 2 minutos. O Pio tá expulso. Segundo amarelo, os jogadores cercam o árbitro. 41 minutos, está na rua, Pio. E vamos para a segunda etapa. Autoriza o árbitro Edivaldo Elias da Silva. Começa o segundo tempo do Frasqueirão. Correia direto no travessão. Com toquinho ou não do Jota? Não teve toque, não. É só tiro de meta. Ia entrando a bola do Correia. Olha o veneno, a curva que ela faz. Pega bem na junção do poste esquerdo com o travessão. Nando ajeitou. Caiu mancha, abriu pro Jones. Pintou! Olha essa cobrança pra área, tem desvio, gol! Não vale, não vale, não vale. Impedimento do Anselmo, não vale o gol do Anselmo, bandeira no louco. Bom, vamos lá, vamos rever. Anderson Pedra já se livrou pro outro lado, pro Léo Fortunato, mas ele perdeu a bola. Fez a falta e olha a pressão para que ele receba o cartão amarelo. Ele já tem. É, deixa eu ver. É o Léo Fortunato? Já tem. Já tem. Tá na rua. Expulso o Léo Fortunato. Agora os dois times ficam com 10. Nem reclamou, né? E o árbitro encerrou. É fim de jogo do Frasqueirão. E que vitória do mais querido. TV Artilheiro.